Oi, gente, tudo bem? Bora conferir alguns destaques do diarinho? A quinta amanheceu repleta de incertezas no cenário da monarquia inglesa. As redes sociais da família real britânica confirmaram a morte da Rainha Elizabeth II, aos 96 anos, no castelo de Balmoral, residência de verão da família na Escócia. Com a morte da rainha, o príncipe Charles, apesar de bastante impopular, é o sucessor natural do trono. Um idoso de 66 anos foi preso pela Polícia Militar de Barra Velha na noite de quarta-feira. Ele é acusado de furto de veículos e é um antigo conhecido da polícia, já que possui 29 passagens pelo mesmo crime. O ocupante de um Audi foi flagrado dando tiros para o alto na manhã de feriado em Camboriú. Câmeras registraram o momento em que vários disparos de armas de fogo foram dados. Segundo a Polícia Militar, o mesmo carro foi encontrado na carreata promovida por apoiadores de Jair Bolsonaro, mas nenhuma arma foi encontrada. Por hoje é isso. Até mais!